Oi, pessoal! Eu estou com a Sky e nós estamos muito tristes porque nós não encontramos o Rubble e nem os outros cachorros da Patrulha Canina, né, Sky? É, a Sky tá até sem a voz dela, roubaram a voz dela. Eu espero que vocês deixem um like, porque no final do vídeo vocês vão assistir e a voz dela pode voltar. Então deixa um like. E aí, galera? Encontrei o Choramingo aqui na... Eu escutei alguém chorando aqui na praia. Vocês por um acaso encontraram? Moça, por um acaso... É a moça que tá chorando. Ah! Explosão, volta aqui, moça. A moça saiu correndo. Tem alguém explodindo aqui. Você é doido, doido? Tão explodindo tudo, guys. Caraca, tá tendo uma explosão gigantesca. Tá vindo aqui de trás. Quem será que... É, cara. Meu Deus do céu. Guys, olha a bagunça. Meu Deus do céu. É o Ryder. E aí, Ryder, você é maluco, cara. Quase que você me mata. Vou comer você. Ei, sai fora, doido. Você é doido, doido, guys! Aí, seu otário! Eu vou te devorar, porque eu sou o Ryder.exe do mal! Ah, Ryder.exe! Pera aí, eu estava olhando... Para com isso, Ryder! Você é maluco, cara! Você vai estragar a cidade toda! Ninguém vai gostar de você! Volta aqui! Eu odeio turista! Toma, turista na praia! Calma aí, ei. Ryder! Você é louco! Ai. Cara, não, Borda. Eu não sou louco, eu sou doido, doido. Ai, meu Deus, Borda. Galera, esse Ryder dá um pouco quanto diferente. Olha lá, olha lá. Pera aí. Nós estamos no multiverso da Patrulha Canina ou o quê? Temos outro Ryder ali. Ah, não, impostor, não. Eu vou te pegar, vagabundo. Volta aqui, Ryder. Galera, tem alguma coisa de estranha acontecendo. Ryder, pera aí, caiu. Graças a Deus ele caiu, galera. Eu vou poder chegar no Ryder primeiro e impedir isso. Pronto, para com isso, em nome da lei, Ryder. É? O que está acontecendo? Quem é esse ser obscuro e malvado, todo sangrando por aqui? Onde que ele está fazendo? Que otário? É você, Ryder. Eu sou o Ryder do mal. Eu vou matar a Sky. Não. Eu entro na frente, não é pra matar a cachorrinha, não. Por que você tá tão bravo aí, Ryder? Você não vai matar a Sky. Você não pode. Eu odeio. Você não ganhou hoje, não, hein? Você não ganhou um beijinho da sua namorada hoje, não, hein? Eu não tenho namorada. Eu posso arrumar uma namorada pra você. Eu não quero, não te pedi nada. Ah, cala a boca. Você tá chato já, ó. Otário, você quer entrar numa briga aqui, ô, seu louco? Doido. Vai me mudar nada, vagabundinho! Ryder, olha essa! Eu vou te matar! Não, não faz nada com a Sky, não! Para com isso! É, se você fizer alguma coisa com a Sky, você vai ver, seu Ryder.exe malvado do mal do bem, otário desgranhento! Para de ficar olhando pra ela! Sai daqui! Você já me encheu o saco! Você já me encheu! Você não vai ter uma tosse! Ei, Sky! Toma aqui, ó! É um biscoitinho de cão! Toma! Não! Ah! Sai daqui, Ryder! Toma! Ah, toma, sai mais daqui, um biscoitinho pra você, Sky, pra você brincar. Que é isso? Ai, não! Meu Deus, ele acabou com a Sky. Volta! Ai, galera, Borda! Galera, não acredito que ele acabou com a Sky e com o nosso Ryder! Mano! Ah! A Sky ficou parecendo um churrasquinho! E o Ryder tá dormindo, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, não, isso não pode ser sério. Isso não pode ser sério. Ai, seria muito doido, peraí. 6 horas e meia depois. Galera, o Ryder levantou, mano. Ah, Sky também, calma. Ah, Sky, para. Ah, Sky tá mordendo o Ryder. Ai, meu Deus do céu, para com isso, Sky. Ah, não. Ai, não, isso aqui é... Meu Deus do céu. Ela mordeu, ela tá correndo pra lá. Galera do céu, ela mordeu o Ryder. Mano, seria muito errado se esse Ryder virasse Ryder.exe também, galera. Meu Deus do céu. Ela tá mordendo os pedestres, galera. Meu Deus, a gente vai ter que recuperar ela e vai ter que dar um jeito de curar ela. E esse Ryder, eu não quero que você acorde como Ryder.exe. Eu não quero que você acorde. Ryder. Calma aí. O que ela tá fazendo? Ela saiu mordendo todos. Enquanto eu vou olhar pra frente, tomara que o Ryder não vire o Ryder.exe nas minhas costas. Cadê esse cara? Olha quantas pessoas ela mordeu, galera. Borda! Ela mordeu muitas pessoas. A gente tem que achar um antídoto com alguém pra... Mas peraí, a Sky era a única detentora do antídoto. Que barulho foi esse? Ah!
Peraí, você é o Rider.exe ou você é o Rider Rider que virou Rider.exe? Rider Rider que virou .exe. Galera, essa daqui é a alma dele. A gente tem que dar um jeito de voltar essa alma do Rider.exe pra dentro do corpo dele. Para! Oh, a gente tem que achar um antídoto pra você, cara. Não! Eu sou o mais poderoso Rider do multiverso e eu vou arrancar sua tripa. Ah, meu Deus do céu, eu vou encontrar um carro, galera, e vazar daqui pra poder encontrar um antídoto. Eu tenho que encontrar um antídoto com o Rock, galera, é sério, ele vai dar uma britadeira e eu vou britar o Rider ali e ele vai viver. Ah! Quase que ele me acerta com esse carro. Eu já sei, eu vou enganar ele e vou roubar o carro dele, quer ver, ó. Ô, Rider, para aí, irmão. Pra quê, para aí, pra quê? Ó, tem esse... Ah! Não, ô, não é pra me atropelar, não, calma aí, tio, você é doido, doido. O que você quer? Fala pra mim, o que você quer? Aqui, ó, olha essa bola aqui. Chuta ela. Consegui? Perdeu o carro, otário! Não, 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 não! Pronto! Galera, agora eu vou atrás do Rock pra poder encontrar o antídoto pra curar essa maldição da Sky juntamente com o Rider. Galera, cheguei aqui no zoológico aonde o Rubble fica. O Rubble. O Rubble! E aí, Rubble? Precisa da sua ajuda, cara? Ele tá parecendo Scooby-Doo. Rubble, cadê você, irmão? E aí, Rubble, preciso da sua ajuda. Tudo bem? É, tô bem sim, só que... Rubble? Na verdade, você é o Rubble ou é o Chase? Tá sentindo o cheiro da Sky, né, seu vagabundo? Para aí. Não, tá mijando na minha roda, toma! Ah! Eu explodi meu carro. Ai, ô, oh, para de me morder. Para de me morder, cara. Você quer, garoto? Tá pegando fogo! Eu preciso do antídoto para curar cachorro raivoso, anti-rábica. Eu acho que o antídoto, deixa eu botar aqui, tá no meu martelinho aqui. Peraí, nesse martelo que você acabou de me dar? Mas é uma espada. Basta você dar uma espadada nela que ela volta ao normal. Mas isso funciona para ser dos humanos também? Eu acho que sim. Então tá bom. Nunca foi testado em humanos. Ah, eu preciso de um veículo pra poder voltar pra lá. Eu sei que você tá me dando muita coisa, mas eu posso te dar alguma coisa no final do vídeo. O carro do Homem-Aranha, você é demais, Rubble. Tchau, Rock. É Rubble. Tá, Rubble. Valeu, cara, você é demais. Nossa, você é um cachorro sensacional. Ah, o Homem-Aranha. Pera aí. Borda. Galera, o Rubble era o Homem-Aranha. Como assim? Oh, volta aqui, não! Ele roubou o carro, mas esse otário vai ver. Ele acha que... Pronto. Toma, Homem-Aranha. Você acha o quê, mano? Vai sair roubando o seu carro assim? Ele virou o Rubble de novo. Pera aí, eu não tô entendendo é nada, bicho. Aí, achou... aí pega, garotas. Tomara que ele não vire a Amy Rose. Pronto. Pronto, galera. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo dirigir. Aí, consegui, galera. Ih! Lá, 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 blá, blá, blá. Pronto, Rock. O que foi? Ele virou um Godzilla, galera. Meu Deus, eu tenho que correr. Eu tenho que correr do zoológico. Esse zoológico... Meu Deus, ele tá correndo atrás de mim. Meu Deus do céu, ainda bem que ele é devagar, ele é lentão. Agora é só eu partir novamente lá pra praia pra que eu possa curar a antirrábica do Rider e da Sky. Vamos lá vacinar eles. Ih-ha! Galera, cheguei aqui na praia com Pega Garotas. Olha o drift do pai. Ah! Meu Deus do céu, eu dei o drift errado. Eu caí na água. Você é doido. Oh, guys, olha lá. Encontramos o Rock. Não é o Rock, não. Eu tô confundindo o nome. É o Chase. Desculpa, galera. Não é o Chase, não. É o Rider, merda. Eu errei. Galera, vou começar a pegar ela de surpresa. Primeira. Vou pegar ela de primeira aqui, a de surpresa. Ó o que eu faço com a tua cachorrinha, ó. Não. Ó o que eu faço com você, ó. Toma. Espadada. Toma a mandracada. Pera aí. Bate com a espada, garoto. Eu não tô conseguindo bater com a espada. Pera aí. Eu só tô batendo com o pé, eu tenho que bater com a espada. Quase que eu acerto. Ele tá sofrendo, como que eu posso dizer? Troca de personalidade. Pronto, agora é só na cachorrinha, será que ela tá bem? Toma, pronto. Ixi. A hora que ela levantar e o Rider levantar, acho que eles vão voltar bem, galera, vamos ver. Rider! Ah, o que aconteceu? Ah, eu coloquei o antídoto na espada e te dei uma espadada e eu acho que você foi curado. Ah, como assim? Sky! Sky, eu preciso ouvir a vozinha dela porque a galera deixou muito like e agora ela vai falar alguma coisa. Sky, fala alguma coisa comigo, Tira essa bunda dela. Eu tô passando
Ryder, ela tá passando mal. Nossa, ela tá tadinha. Será que ela vai ficar bem? Acho que vai, ó. Uau! Ela reviveu! Será que ela fala agora? Deixa eu ver. Uma vozinha bem fofa. Fala comigo, Scar. Fala comigo, Scar. Yes! Borda, galera! A gente conseguiu fazer o objetivo desse vídeo. Quem esperou até agora conseguiu ver o Sky falando, galera. E o Ryder, curamos ele dessa mordida sensacional. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve no canal, se inscreve nos melhores... nos melhores vídeos aqui do YouTube. Você é doido, doido! Que é no meu canal e no canal do Brick. Beijo pra vocês, até mais e bye!